nome é Wilde Itaboraí, eu sou proprietário aqui do sítio Barra Vento, sou produtor rural, sou geógrafo e fiz um mestrado em economia agrícola, né? Então eu trabalho além da minha própria produção, eu também ajudo outras pessoas a tanto com a técnica de sistema agroflorestal como de entender uma propriedade privada, né? Aquele comprei um sítio e agora, o que que eu faço? E eu tenho visto muitas pessoas que têm dificuldade de encontrar um modelo de negócio no mundo rural, né? Como é que você viabiliza um sítio? Muita gente fala assim, o meu sítio precisa se pagar. Ou a pessoa quer viver do sítio. Então como é que ela encontra esse lugar de que tem uma propriedade rural que seja economicamente viável? A ideia é dar algumas dicas aqui de por onde a pessoa começa a Isso. refletir sobre o negócio rural dela, né? Então isso começa quando a pessoa está na cidade ainda, né? Não dá para começar quando ela comprou a terra, né? Inclusive é isso, né? Assim, se você já sabe o que que você quer, não é toda terra que tem, vamos chamar assim, o potencial produtivo de todas as coisas. Se você quer trabalhar com café, assim, a pessoa sabe que quer trabalhar com café. Ela quer trabalhar com café arábico. Ela não pode comprar um sítio na beira da praia. Ela não vai conciliar isso, ou dificilmente vai conciliar isso com uma atividade na praia. Porque a condição para o café arábica, geralmente, ele não está ali em baixas altitudes. Está numa altitude mais elevada, está com, né, uma face norte, precisa de uma condição de umidade, de chuva definida. Então, se você já sabe o que que você quer, você tem que buscar um sítio que tenha o potencial produtivo para aquilo que você quer trabalhar. Também tem o outro lado, né? Você está na cidade e quer morar na roça, você quer morar na Mantiqueira, né? Vamos dizer, você quer morar em Teresópolis. Você vai achar ali no seu sítio, ou você está lá aonde você estiver, na Amazônia, e você vai achar naquele lugar que você escolheu para morar alguma coisa que o seu sítio é capaz de produzir. Ou herdou um sítio, então você precisa entender o potencial daquele lugar. Tem gente que é especialista em olhar, né, e definir ali planos de negócio e tudo mais. Mas para a pessoa começar a pensar o que que ela quer, né, o que que ela pode fazer com essa área, eu queria trazer algumas dicas assim, né? Acho que a primeira delas é trabalhar com uma coisa que você gosta. Então, assim, quando eu comecei uma produção de goiaba aqui, o cara falou assim: "Por que você não produz pêssego? Pêssego dá menos doença que goiaba." E eu, no seu clima ali, o pêssego e a goiaba vão dar igual. Eu falei, se vão dar igual, eu vou trabalhar com goiaba, porque goiaba eu gosto. Eu como goiaba desde que eu sou criança. Morei na Amazônia muitos anos e fiquei 30 anos sem comer pêssego. Eu não como pêssego, não tinha pêssego na minha casa. Eu não sei o que é um pêssego bom, o que é um pêssego ruim. Não gosto tanto assim. Eu gosto tanto assim de goiaba, então eu vou produzir coisas que eu gosto. Sobretudo quando você tem um espaço menor e você precisa de ter um produto de valor agregado. Porque se o cara tem uma propriedade de 100 hectares, ele pode ganhar R$ 1.000 por hectare por ano. Ele vai ganhar 100 mil por ano. Se você tem uma propriedade de 2 hectares, você não pode ganhar R$ 1.000 por hectare por ano, porque você vai ganhar R$ 2.000 por ano, e isso não é uma propriedade economicamente viável, né? Então você precisa encontrar culturas, né, assim, plantios, plantas ou animais ali, ou uma atividade que vai ter exigir mais cuidado por metro quadrado e que vai dar por conta disso mais renda por metro quadrado, certo? Porque numa área grande, uma monocultura de soja, ela tem, ou de cano, do que seja, ela tem uma lucratividade baixa por metro quadrado. Mas o cara tem área grande, faz tudo mecanizado, então ele lucra um pouquinho por área, mas a área dele é grande e o lucro dele no final das contas é grande. Você tem uma propriedade pequena que não é tão mecanizável, você vai ter que trabalhar com mais cuidado. A agrofloresta tem essa coisa, né, da agrofloresta em larga escala e tudo mais. Eu estou ainda para, em algum momento, gravar um vídeo sobre isso. Mas a agrofloresta em larga escala, ela tem um pouco dessa discussão por conta da dificuldade de mecanizar essa produção. E a gente pode falar de agrofloresta de vários jeitos, mas uma das questões é que ela tem uma lucratividade por metro quadrado maior do que a monocultura. Ela é mais lucrativa, né, por metro quadrado. Você consegue escalonar ali no tempo e no espaço as culturas de um jeito que você ganha mais, mas exige mais cuidado.
Então, para propriedades pequenas, ela já se provou viável e hoje isso não é mais uma discussão. Então é isso, assim, você definir se você precisa de uma cultura com... Se você tem uma área pequena, você vai precisar de uma cultura que dê mais lucro por metro quadrado. Então, plantar café especial, você consegue viabilizar uma propriedade menor do que um cara que tem 1 milhão de pés de café. Ele vai ter que separar uma área para produzir café especial, né? Ele não consegue fazer isso com uma área tão grande, ou dificilmente vai conseguir. Então, se você tem uma... Partindo dessa ideia, né, de que a maioria das pessoas tem áreas menores, assim, você precisa trabalhar com uma coisa que você gosta, né, nesse exemplo do café. Você quer trabalhar com café, você precisa ser um bom bebedor de café, né? Quando eu vim... Voltei para a ideia de voltar para o mundo rural, que eu estava na Amazônia, trabalhando com agricultura indígena lá, e queria voltar para perto de onde eu nasci, para poder tocar minha própria propriedade. Eu pensei em retomar um negócio da família do meu pai, que era o alambique, para produzir cachaça. Mas eu não sou um bom bebedor de cachaça, né? Eu raramente tomo uma cachaça. Então eu não vou poder saber assim, ah, esse lote tá bom, esse lote tá ruim, aqui eu vou melhorar nisso, eu vou deixar mais amargo, mais doce, mais homogêneo, eu não sei, não é uma cultura comum pra mim. Então não é um negócio que eu posso trazer, né? Então é isso, escolhe uma coisa que você gosta, que aí você vai conseguir ser especialista naquilo, gastar bastante tempo estudando sobre aquilo, tomando aquilo, provando aquilo, comendo... E falando mais doce, menos doce, né? Aí você vai aprender como é que você regula o sabor daquele que você está produzindo. Se alguém precisar... Eu tenho um pessoal que pergunta para mim de plantar oliveira. Você ajuda também? Cara, é legal essa pergunta. Porque eu queria trazer muito desse exemplo da oliveira. A gente aqui na região tem uma fazenda de oliveira que é muito bem sucedida. Aí a pessoa chega ali naquela fazenda de oliveira e fala assim, olha que legal, a gente tem, o cara tem, eu não sei quantos, não sei os dados da fazenda lá, mas assim, ah, o cara tem 10 mil pés de oliveira. Aí começa, se ele produzir 1 litro de azeite por pé, o azeite dele custa R$50, então eu tenho R$50 por árvore. Se eu tiver 10 mil árvores, eu tenho 500 mil por ano. Olha aí, ó, você com 500 mil por ano no bolso. Não é uma boa? Aí você... Eu vejo isso muito. Aí você excluiu o gasto que tem esse tanto de oliveira, o invase, o beneficiamento, a colheita, entendeu? O plantio, o manejo, a poda. Se você erra uma poda de uma oliveira e ela te dá 30% de perda... Imagina, 30% é mais ou menos a média de lucro que uma oliveira deve dar, assim, entre custos e tal. Não sei os dados exatos, mas você tem 1 ano de prejuízo. É só no outro ano. Então, eu não sei exatamente o ciclo da oliveira, não é uma especialidade minha, mas assim, colocando como exemplo. Então, você não pode olhar o negócio dos outros e fazer uma conta de padaria e querer trazer ele para você. Segurar lá. Seguindo nessa história do Oliveira, outro dia saiu no jornal, acho que na Folha, falando assim, Mantiqueira, a Toscana brasileira. Um monte de gente achou isso legal. A minha visão disso é um pouco diferente, assim. Por que é que a gente insiste em ser uma cópia mal engendrada de um lugar europeu ou americano? Ah, é a Disneylândia do não sei o quê. Isso daqui é o Gorgonzola da Amazônia. Tipo, eu lembro que eu trabalhava com um chefe de cozinha bem... Que com muito conhecimento de comida brasileira, assim. E eu lembro de uma vez ter falado assim, isso daqui é o Gorgonzola da Amazônia. Ele falou assim, Gorgonzola é Gorgonzola, isso daí é Japurá. Né? No máximo, o gorgonzola pode ser o japurá da França, da Itália, sei lá de onde é. Então, a gente precisa parar um pouco, porque saiu que a Mantiqueira é a Toscana brasileira. Mas também saiu que a Serra do Mar é.
área de Petrópolis, Teresópolis. Então a gente fica reproduzindo assim o imaginário de um outro lugar e a gente perde o que a gente tem de original. Então a gente vai ter um monte de vinícola, um monte de fazenda de oliveira. Isso não tem problema nenhum. Se você é apaixonado por azeite e quer montar uma fazenda de oliveira e o clima permite, faz isso. Né? Se você é apaixonado por vinho e quer montar uma vinícola, faz isso. Não tem problema nenhum. O problema é quando você faz isso para reproduzir o imaginário de um outro lugar, porque o seu lugar não é bom o suficiente para o seu requinte. Né? Por isso que uma garrafa de cachaça tem que custar 30, mas uma de uísque, que é a cachaça de um outro cara lá, pode custar 5 mil. Né? Então o brasileiro tem muito essa mania de desvalorizar o que é próprio e valorizar o que vem de lá e tentar puxar um imaginário de um outro lugar. Não é porque a Fazenda X é bem sucedida na produção de azeite que o azeite é um negócio viável para todo mundo. Né? Ou que o cara ali plantou, tem uma vinícola, que vinícola é um negócio bem sucedido para todo mundo. Como que a Fazenda de Azeite ganha? Ela ganha na experiência e agregando valor com conhecimento. O que é um negócio super legítimo, eu gosto dessa ideia. Mas não é para ser um negócio para todo mundo. Então, de repente, todo mundo quer produzir azeite e uva. Né? Qual é o problema de a gente produzir grumichama, da gente produzir banana, outras coisas, de produzir, sei lá, qualquer coisa daqui? É justamente esse o ponto que eu quero chegar. Seja lá o negócio que você for montar, precisa ser um negócio original. Entende? Assim, não tem uma receita de bolo. Eu não posso. As pessoas vêm pra cá e falam assim, vamos montar um negócio de azeite, montar um negócio de lúpulo. De repente o lúpulo virou um ouro aí. Aí um monte de gente começou a quebrar a cara. Porque o lúpulo é um bom negócio? É um bom negócio. Mas é pra todo mundo? Não é. Entendeu? Como azeite, como a uva, como banana, como morango, né? Qualquer desses produtos aí, eles têm vantagens e desvantagens. E você precisa fazer uma conta séria disso. Então, seja lá o negócio que você encontrar, é preciso que o seu negócio seja original. Porque quem foi as primeiras pessoas apaixonadas por azeite, que resolveram trazer o azeite para a Mantiqueira, elas montaram um negócio baseado numa paixão pessoal, num conhecimento adquirido, bancaram o ônus daquela inovação e algumas foram bem sucedidas, outras não. Mas se isso começa a virar um lugar comum, isso vai perdendo valor, né? E as pessoas vão descobrir que aquilo ali não é uma receita dos deuses. Muita gente vem para o campo pensando assim, o que, que eu tenho que plantar? O que plantar? O que plantar é a pergunta que a gente mais escuta para a agrofloresta. O que plantar? Você vai plantar o que a sua terra puder produzir. É o que vai ser mais barato e uma coisa que você gosta de fazer. Você vai ter que saber que, porque eu vi lá fulano tá plantando morango, tá ganhando muito dinheiro. Fulano tá plantando azeite, tá ganhando muito dinheiro. Fulano, cada um tá bancando a dor e a delícia de ser o que é. Então a pessoa tem que fazer uma coisa que ela goste, ou ela escolhe a terra pelo que ela quer plantar, ou ela vai escolher o que ela vai plantar pela terra que ela tem. Né? Então, nada de tentar forçar a barra da sua terra, porque quando você força a barra, você tem aqui, tem uma várzea ali, eu adoro trabalhar com café. Eu adoro beber café, eu tenho uma memória afetiva com café. Então eu vou plantar café ali na várzea. Não vai dar. Dá, mas eu vou precisar jogar veneno para o fungo que vai dar no café. Ele vai começar a ter cercóspora, vai começar a ter, enfim, uma infinidade de coisas que eu vou ter que combater ali e que dentro da ideia do orgânico, do agroflorestal, não vai ser viável. Economicamente vai ficando mais caro para mim também. Né? Tem que lembrar uma coisa também. Se você está se propondo, a gente está falando sobre um negócio rural. É um negócio. Antes de ser rural, ele é um negócio. E aí eu vou talvez jogar informação um pouco fora de ordem, mas assim, você tem concorrentes. O seu concorrente, ele não está trabalhando com estufa, ele não está trabalhando com 1 milhão de irrigações, pulverizações. O seu concorrente de maçã, por exemplo, o cara quer plantar maçã aqui na Mantiqueira. Pô, você está concorrendo o seu preço da maçã com um cara que está lá com a temperatura ideal, a variação, a amplitude térmica ideal para a maçã, a condição de umidade, temperatura, tudo melhor do que você. Ele consegue produzir
e transportar até aqui e chegar num preço mais barato que o seu. Por que que o vinho chega da Argentina no nosso mercado mais barato do que a vinícola que fica ali a 2 km do mercado, né? Porque você está em uma condição climática, não só climática, mas conhecimento acumulado, maquinário, o próprio mercado em volta. A gente tem problemas às vezes com a aquisição de garrafa, entendeu? Então, assim, num lugar que, que a economia está mais preparada, você consegue comprar uma máquina de, sei lá, de descascar o café. Você vai ter que ir para uma área onde é a produtora de café. Então você tem que pensar se, forçando a barra, o seu produto chega no final com uma... Aqui na Mantiqueira não é um lugar de produzir maçã. Pra, comercialmente, pode produzir. Mas assim, o seu custo, a qualidade do seu produto final, ela não chega num preço competitivo. Na experiência que eu tenho com maçã aqui na Mantiqueira, por exemplo. Então você tem que buscar uma coisa que seja... original, e isso não tem uma receita. Apareceu outro dia num programa desses rural de televisão a cultura do mangarito, e sai todo mundo falando: não, vamos plantar mangarito, porque mangarito, quantos quilos de mangarito você come por mês? Quantos quilos de mangarito você comprou esse ano? Nunca nem comeu mangarito. Viu na televisão, foi a onda do avestruz, foi a onda do... tantas ondas que passaram por aí que não... Que 1.000 pessoas começaram e 2 prosperaram. Quebrou a cara. Então, 2 pessoas prosperaram. Eu lembro que na época eu quase entrei nessa do avestruz. Mas você tem uma coisa de clima, de, né, cuidado, alimentação. Então, além de ser, de ter, né, de você gostar da sua terra, ter, e a terra precisa ter tamanho e condições para viabilizar o produto com o qual você quer trabalhar. Então você precisa de outra terra ou outro produto, né? Se o seu produto é original, você pode vender junto com o seu produto uma experiência, que é a proposta de alguns lugares, algumas vinícolas e algumas fazendas de azeite, de oliveira. A pessoa, ela tem talvez a maior parte da renda dela com a experiência do visitante naquela vinícola, naquela fazenda de azeite, e não com a venda do azeite ou do vinho, né? E para isso você precisa ter conhecimento acumulado sobre, porque você não vai receber a pessoa ali para falar de azeite, você não sabe o suficiente. Porque às vezes a pessoa já viajou para o Mediterrâneo, já viajou para França, para Portugal, e ali ela viu um negócio sério. E aliás, aqui eu vejo as pessoas falando que algumas vinícolas daqui têm experiências mais enriquecedoras do que vinícolas fora. Então, assim, não é uma crítica a um modelo de negócio da vinícola do azeite, mas se tiver todo mundo fazendo isso, a experiência se banaliza. Outro dia, e aí você precisa, assim, outro dia eu estava num mercado, num restaurante, tinham 4 pessoas. Aí tomou, né, um suco, um almoço, uma sobremesa, e no final a conta deu R$200. Aí um cara falou assim: olha, R$50 por pessoa. Esse restaurante aqui deve ter umas 100 pessoas. O cara ganha 5 mil por dia. Em 30 dias, o cara ganha 150 mil. Imagina você com 150 mil no bolso. Aí eu falo assim: cara, hoje é sábado. Sábado tem 100 pessoas. Segunda, se tiver 20, é muito. Então você não pode extrapolar a conta. O cara tem 10 funcionários. A cerveja não veio de graça, o suco não veio de graça, o arroz não veio de graça, o feijão não veio de graça, a energia não veio de graça. E essa construção para 100 pessoas custou uma pequena fortuna. Então, assim, não faz uma conta do negócio dos outros. Custa um aluguel caro. Assim, pode parecer óbvio o que eu estou falando, mas é o que eu tenho... Você tem se deparado com isso? Eu tenho me deparado com esse sonho. Esses sonhos, essa coisa simplista, essa visão reducionista dos negócios rurais, né? A pessoa trata assim, a pecuária de leite, por exemplo, como se o custo, assim, a vaca viesse com o leite de graça e todas as vacas dessem leite à vontade. Sem injeção, né? Sem gasto. Então, por exemplo, e aí a gente entra numa outra ideia. Além de você ter que fazer uma coisa que você gosta, ter a vocação da terra, né? Tamanho, observar todos esses cuidados, de mais cuidado
numa área menor ou menos cuidado numa área maior, além de todas essas escolhas e não fazer contas reducionistas assim, você vai escolher a sua... Você pode escolher dentro de um universo conhecido ou pode inovar, né? Inovar, quando você cria um produto novo ou você traz um produto novo, como foram os pioneiros de lúpulo, de azeite, de uva, né? Que quando eles chegaram eram produtos novos, você pode trazer um produto novo daqui, uma... As berries da Mata Atlântica, né? Essas que são ricas em antioxidantes, que são nativas da Mata Atlântica, que são de meia sombra, que você consegue consorciar com outros produtos. Quando você melhora esse pulo que o Brasil deu aí para o café especial, você pega uma cultura que já existe e quadriplica o valor daquela cultura, agregando um valor pelo sabor que ela tem. Então você pode inovar dentro de um universo já conhecido ou pode gerar um negócio dentro de um lugar comum. Né? Banana, café, verdura, né? Cerveja artesanal, o que for. É, exatamente, tem o clima, a pluviosidade, então você precisa estudar aquela planta que você quer como seu carro-chefe, mesmo que seja no sistema agroflorestal. E aí você tem que pensar assim, uma das coisas que eu sempre pergunto quando eu vou fazer uma consultoria disso é assim, que tipo de vida que você quer ter? Se a pessoa fala assim, cara, eu tenho família no Amapá e gosto de ir para o Amapá uma vez por mês, passar um mês com a minha família. Então você não pode trabalhar com morango, entendeu? Então você não pode trabalhar com verdura. Aí você vai ter que adaptar, você pode trabalhar com verdura, mas você vai ter que ter um funcionário para ficar aí. Né? Se você, por exemplo, o café... É uma cultura que dá muito trabalho num determinado período do ano, muito. Que é quando você precisa colher, ainda mais que você trabalha com café especial. Você precisa colher, você precisa beneficiar, você precisa ensacar, vai precisar torrar. E aí cada um vai ter a sua receita ali. Numa determinada época do ano, você tem menos, você tem trabalho o ano inteiro, em todas as culturas, né? Mas você tem menos trabalho. Então seu trabalho é muito concentrado num período do ano. O trabalho com morango... É todo dia, mas todo dia de manhã cedinho, né? Você não pode ficar 3 dias, 2 dias longe da sua cultura de morango ali, né? Você pode sair, você pode fazer o que você quiser depois de 11 horas da manhã, dependendo, né? Fora vender, né? Fora outro monte de coisas, mas o morango você vai trabalhar com ele só no começo da manhã, dependendo do clima do dia, se é um dia como hoje, ensolarado. Então você tem muito esforço concentrado num período curto do dia, como vaca. Vaca você tem que tirar leite todo dia, né? Eu tenho um vizinho meu ali, do outro sítio, que eu lembro quando o irmão dele morreu, ele foi tirar leite das vacas dele e depois ele foi enterrar o irmão. Porque ele falou assim, eu falei, mas quer que eu tire o leite pra você? Ele falou, não, pode deixar que eu tiro. Meu irmão, né? O acidente aconteceu, eu preciso salvar a minha família. Aqui, não posso deixar as vacas sem tirar leite. Então, tirar leite, você sabe que você não vai pra praia. Né? É uma vida que tem gente que gosta muito. É um filho pequeno pra sempre. Né? Pra sempre. E eu não tenho vaca por causa disso. Eu não tenho problema com pecuária, com vaca, não sei o quê. Pra leite, não tenho problema nenhum. Só que eu não quero acordar todo dia... Já tem que cuidar de morango, já tem que cuidar de brócolis, já tem que cuidar de alface. Ainda tem que cuidar de vaca de manhã cedo. E dar cerca pra vaca não vir comer o brócolis. Exatamente. Então, pra mim, não é um negócio que eu quero. Eu prefiro ter um vizinho com quem eu tenho uma cooperação e pego leite com ele. Né? Bem, aí entra numa outra coisa. Escuta, você falou que ia dar 5 dicas. Você já saltou pra segunda e terceira, eu não percebi, não? Como é que foi? Então, a primeira foi fazer o que você gosta. Você já... Eu não tô, então, eu falei, não tô contando muito, né? É. Mas assim, pra gente ir trazendo de volta, é fazer uma coisa que a gente gosta. É ter um negócio original, que não seja uma cópia mal engendrada de um outro negócio. Uhum. É não fazer contas reducionistas do negócio dos outros para basear um negócio seu, né? Copiar um modelo de sucesso. Porque o modelo de sucesso... do Chico, pode não ser o mesmo meu, pode não ser o mesmo do Cal, né? Então, cada um vai ter mais... Então, além
disso você precisa respeitar para facilitar, vamos chamar de vocação, não gosto desse termo, mas assim, a vocação da sua terra. A sua terra não é uma terra propícia para o café, por exemplo, porque é uma várzea. Então não é um negócio que vai ser bem sucedido ali. Então você tem que respeitar o limite da natureza e trabalhar junto com ela. Então aí a gente já tem quatro. A outra quinta dica, e eu vou dar uma sexta de bônus assim, mas a quinta dica seria você conciliar o tipo de negócio e o tipo de esforço que esse negócio exige com a sua dinâmica de vida. Se a pessoa, por exemplo, acontece muito com esse público que vem da cidade, manter relações com a capital. Aqui muita gente de São Paulo ou de Belo Horizonte. Vamos dizer que você vá por conta de um negócio, de uma família, ou um trabalho híbrido, você vai para Belo Horizonte toda semana. Não cortou o cordão umbilical. Não cortou. Se você já vai para Belo Horizonte toda semana, você pode montar um negócio que a sua venda é casada com a sua ida para Belo Horizonte. Você pode entregar lá e conseguir um mercado consumidor que você não vai ter nessa cidade aqui que tem 5 mil habitantes. Você vai ter numa cidade de 1 milhão de habitantes ou dois, né? Então você pode pensar um negócio assim. Então, do mesmo jeito, se você não gosta de acordar cedo, você não trabalha com vaca nem com morango, né? Se você tem muita dificuldade de mão de obra, você não trabalha com café. Porque vai chegar um momento que você precisa de mão de obra, que ninguém dá conta de colher café sozinho. Colher, beneficiar e tudo mais sozinho. Mas você dá conta de cuidar de 2 mil morangos sozinho. Tranquilo. Mas de 2 mil pés de café não dá. Então, assim, conciliar a sua vida com a dinâmica daquela produção que é o seu carro-chefe, mesmo dentro de um sistema agroflorestal. Né? Que você tem 30 culturas. E na agrofloresta você tem 30 culturas, 20. Você precisa ter um negócio que você vende diversidade. É muito comum, assim, em vídeo de agrofloresta, no YouTube, no, né, rede social, o cara vai mostrando e fala assim, isso aqui é um pé de molongu, isso aqui é um pé de chapéu mexicano, isso aqui é uma acácia, um eucalipto, uma banana, uma jussara, não sei o quê, não sei o quê. E o padrão que ele vai mostrando é lindo esteticamente, mas tem um monte de produto. Então, assim, como que você vende diversidade? Se você tem 30 produtos, você vai ter que vender isso na feira, ou entregar uma cesta. Não pode parar um caminhão do Ceasa na porta da sua casa, ou você entregar no mercado 30 coisas. O mercado não vai, a não ser que você seja uma cooperativa, ou que você seja um grande produtor de agrofloresta, aí o mercado vai comprar 30 coisas. Mas o mercado não vai comprar um caixote de limão, um caixote de morango, um caixote de ameixa, um caixote de... Né? Ele quer que você entregue 300 quilos de cada coisa. Então, plantar diversidade, você tem que vender diversidade. Por isso, na agrofloresta, muita gente traz ou um carro-chefe. Você tem dois produtos que são seu carro-chefe. No meu caso ali era batata doce e verdura. O resto, banana, temoia, abacate, café, tudo isso. É, e compõe uma cesta que eu entregava cesta de verduras para as pessoas ali. Esse modelo da cesta é muito bom. Eu gosto muito, mas é, ao mesmo tempo, é uma prisão que você fica ali. Entra dinheiro toda semana, mas todas. E a verdura tem muito essa característica. Toda semana, em 15 dias você começa a ganhar dinheiro com verdura. Mas para uma semana para ver. Se você para uma semana para ir para a praia, 25% da sua renda do mês se foi. Então, o que com trabalhando com café, se você trabalha só com café, você consegue sair uma semana para ir para a praia. Desde que não seja o período da colheita. Então, assim, casar o estilo de vida que você quer ter com a cultura que é carro-chefe sul. E o bônus? É, aí a outra coisa é que, assim, pensar um modelo de negócio, e aí acho que a sexta dica aí de bônus, é pensar um modelo de negócio que seja mais de uma coisa. Então, se você trabalha só com morango e você tem uma quebra no morango, você vai falir. Assim, eu já vi muita gente quebrar. Eu já quase quebrei. Eu não quebrei uma vez que tive invasão de porco lá na minha área. Eles comeram todas as batatas. Perdi toneladas de batata doce. Mas eu tinha verdura. Então, não basear toda a sua renda num único produto. Você ter pelo menos 30, 40% da sua renda. É a mesma coisa o cara que aplica na bolsa. Né? Um cara que é investidor financeiro,
Ele não pode pôr todo o dinheiro dele nas ações da Petrobras ou do Banco do Brasil, porque qualquer variação naquilo ali mexe com toda a economia dele. Então, você ter mais de uma função dentro da sua propriedade é uma coisa que pode te... Ainda que... E aí você não pode ser ganancioso. Fala assim, ah, mas esse meu, a minha atividade número um me dá mais renda do que a atividade número dois. Só que isso é uma visão muito do momento, né? Aquela número um pode quebrar e a número dois segurar a sua vida. E para combinar duas ou mais atividades, você precisa... Não sei se eu estou falando muito abstrato, porque de fato não tem uma receita, né? Não posso falar assim, ah, planta taioba, que dá. Planta, eu conheci um cara que vende rato. E ele ganha dinheiro vendendo rato. É o negócio original que ele criou. E ele vende rato para laboratório, ele vende rato para o Butantan, ele vende rato para quem cria cobra, ele vende rato para filme, ele vende rato para tudo, para todo mundo que quiser comprar um rato, ele vende rato. É, entendeu? Rato para o cara que cria águia, para o cara que faz não sei o quê. E o negócio dele é vender rato. Talvez seja o único vendedor de rato do Brasil. Que não precisa nem fazer propaganda, porque eu nunca soube que existia. Exatamente. Desse. Alguém que compra rato, não quer comprar rato, vai nele. É. Não é um negócio para todo mundo. Entendeu? Então, assim, é um negócio original, ele vive disso. Mas se todo mundo começar a vender rato... Vai dar errado. Vai dar errado. Né? Então, você precisa ter um negócio que, assim... Já vi gente... Outro dia, essa semana, um cara falou para mim de alguém que está... plantando ora pro nobis e fazendo cápsula de ora pro nobis, tá? O cara tem uma plantação grande de ora pro nobis. Nunca passou pela minha cabeça fazer isso, mas alguém empreendeu ali, foi lá e se especializou e fez e tá dando certo. Legal. Você não pode pegar esse modelo e copiar de novo. Então, mas para voltar no que eu queria dizer, que para combinar mais de uma atividade, essas atividades elas não podem ser concorrentes, tipo morango e vaca. Só se tiverem duas pessoas diferentes para cuidar disso. Porque os horários são os mesmos, né? Dependendo, café e abacate é uma cultura que dá muito certo em alguns lugares. Mas se você planta uma variedade de abacate que vai produzir na hora de colher o café, naquele lugar, porque cada abacate produz, cada variedade vai produzir numa época diferente do ano. Então, se você tem uma cultura que produz junto com o café e que vai fazer sombra no café naquela hora, porque ela tá botando mais folha, ela tá... Que precisa, né, de sol para madurar o grão, né? Para madurar o grão não, para dar flor. Para dar flor? É. Ah. O café precisa de sombra para amadurecer o grão. Ah, é? E de sol para induzir a floração. Olha. É isso, assim. Então, precisa casar isso aí, né? Você precisa casar. Alguém que vai fazer... Por isso que o café é muito bom com banana, em qualquer lugar. Porque a banana você tira na hora que precisa de abrir sol pro café... E deixa crescer na hora que precisa fazer sombra. E se a banana, beleza, vai perder um cacho de banana, mas vai ganhar uns dois ou três pés de café que estão na sombra dela ali, que vão florir mais. E vão produzir mais café, e o café dá mais dinheiro que a banana. No espaço ali, né? Então assim, tem um monte de dicas sobre cada cultura e como combinar elas. Então você combinar mais de uma atividade, desde que elas se adaptem. Elas têm que estar, todas têm que estar dentro das outras cinco dicas aí que eu dei, né? Então, de você... Elas têm que estar adaptadas com a sua vida, com o seu lugar. E a dinâmica desses produtos não podem ser concorrentes. Certo? E digo ainda assim, um negócio rural, repito, né? É, antes de tudo, um negócio. Então, você saber... Porque todo mundo que quer se mudar para o campo, você fala para a pessoa que ele vai acordar às 5 horas da manhã para cuidar das galinhas, para tirar leite de cabra... Pra fazer, ela se anima com isso. Ela tá vindo atrás disso. Mas quando você fala assim que ela vai ter que sair domingo, botar as coisas no carro, ir pro sol, ir pra uma feira, pra poder ser vista, pra poder vender, que o cliente dela vai falar assim, ah, quanto esse alface? R$3,50? Faz pra mim por dois. E ela acordou 5 horas da manhã pra plantar aquele alface, pra colher aquele alface. Que ela vai ter que lidar com tudo isso, a pessoa desanima. Então... É isso, saber que se você está se propondo a montar um negócio rural, ele não é mais simples e não é mais tosco, né, do que um negócio na cidade. É o mesmo princípio, só que você está produzindo. Então, e depende muito mais de você do que talvez uma coisa na cidade, que você já compra pronto e monta. Então, quando você empreende, as iniciativas muitas dependem de você.
você é muito refém das suas próprias iniciativas, né? Então, ser patrão de si mesmo pode não ser tão fácil como você imagina, é isso? É isso, ser patrão de si mesmo, aquele dia que você está desanimado, aquele dia que, quando você é funcionário, né? Aquele dia que você está desanimado, que você produz menos, você ganha mais ou menos igual. Mas quando a área é sua, você precisa, assim, precisa buscar um fornecedor melhor de adubo, né? Precisa lá correr atrás de esterco agora, você precisa mesmo fazer isso, porque se você não fizer, ninguém vai fazer. Então você realmente precisa ter mais iniciativa. Então, assim, precisa, quando, se a gente coloca assim, na economia, em grana, né, o que, que é melhor? Depende, como quase tudo depende. Se esse é o seu projeto de vida, não vai ser um sofrimento para você fazer isso. Então você inclui o seu prazer ali e ele pode ser um negócio tão lucrativo como um negócio urbano, né? Mas se aquilo não é um prazer para você, você vai trocar um fardo urbano por um fardo rural, isso, né? Em condições adversas que você conhece menos do que exatamente anterior. E sem poder, às vezes, ver um filme iraniano que você gosta, naquele cinema descolado, né? Sem poder... Encontrar os amiguinhos no bar. É isso, de colocar o seu prazer pessoal na conta. Se você se sente bem, as coisas não vão ser um sofrimento, né? As pessoas falam, pô, você fica aí, estudou tanto, fica aí carregando esterco, capinando a área. Pra mim, isso é mais prazeroso do que ficar num escritório com ar-condicionado, enchendo a cara de café e ganhando e três parado vezes mais, e ganhando mais, ainda que fosse. E às vezes nem é, né? Pra muita gente nem é. Então, assim, o seu prazer associado, você gostar do silêncio, você gosta do mundo rural, tá disposto a ter uma parte que é de esforço físico e tem uma parte que, infelizmente, nem é, que é a parte do negócio, de planilhar seus gastos. E aí uma de ouro, assim, é regra. Para um negócio, para qualquer negócio, mas assim, como eu não entendo de negócios, nunca abri um comércio na cidade, mas vou dizer que no mundo rural... Toda viabilização econômica se dá na ponta do lápis. Você precisa saber quanto custa a hora do seu funcionário, quanto que ele produz, quanto que custa a ração da sua galinha, se vale mais a pena fazer, se vale mais a pena comprar, por quanto você vende, por quanto você compra. Porque qualquer quebra, subiu o dólar. Você tem que estar ligado lá na frente. Isso que muito, muito pequeno produtor quebra, é de não estar ligado nos fatores que fazem os insumos dele, a venda dele subir ou descer. Ele vira um refém do mercado. E se você tem essas contas na ponta do lápis, você começa a ser mais senhor das suas próprias decisões ali. Se você tem tudo na ponta do lápis, quanto custa cada coisa, e a gente está falando de um negócio mesmo, assim, né? O seu empreendimento, sua vida, sua renda depende disso. Então... O dólar subiu, o cara que produz milho, que compõe a ração da sua galinha, do seu porco, do seu bicho aí, é mais interessante para ele exportar do que vender no mercado interno. Se o mercado interno, né, no Brasil, quiser esse milho, vai ficar mais caro. Então a ração sobe. Vale a pena você abrir mão da sua área, que a gente chama de custo de oportunidade. Vale a pena você parar de plantar aquela batata doce ali para plantar milho para sua galinha? Quanto custa o seu metro quadrado de batata doce, quanto você lucra, quanto custa a sua galinha, quanto a sua galinha te dá dinheiro. Então assim, tirando todo o romantismo, né? nesse vídeo a gente tira todo o romantismo da vida da roça, para saber que se você quiser viabilizar economicamente uma propriedade rural, para viabilizar sua vida na roça, é chato. Mas você precisa tratar a sua propriedade como uma empresa, né? Essa é a diferença de você prosperar ou de você... tá aí viajando, vivendo uma coisa que para você poder ficar aqui 3 horas da tarde tocando viola e recebendo os amigos, você sabe, fala assim, tá tudo molhado, tudo já irriguei tudo, já manejei tudo, tratei das galinhas, hoje eu vou tirar... Porque a beleza da vida no campo é essa, de ser senhor, de ser seu próprio patrão, é que você fala assim, hoje você tem controle de tudo, se você tem, né? Você fala assim, hoje de tarde eu vou descansar. Daí estoura a mangueira num lugar que você não sabe onde é e você tem que ir lá arrumar.
Às vezes acontece. A minha vantagem é que eu vou arrumar lá na cachoeira. É. Aí já vamos todo mundo pra cachoeira arrumar a mangueira. Quantas vezes? Isso é uma brincadeira, mas isso já aconteceu muitas vezes aqui. É. Eu estar com os amigos e falar, rapaziada, ah, preciso esticar uma mangueira lá na cachoeira. Vamos lá, depois a gente fica lá. E... então, assim... une o útil ao agradável. Une o útil ao agradável. Então, que é uma atividade também de prazer, né? Mas é isso, você consegue ser um pouco mais senhor, assim, tem essas vantagens, você consegue ser um pouco mais senhor do seu tempo, né? Mas é isso, você precisa combinar as atividades que... isso para montar um negócio. São algumas dicas, assim, para começar a pensar o que, que você vai fazer e não ficar patinando, assim, ah, tô pensando em plantar oliveira, tô pensando em plantar morango, né? Eu vejo muita gente que fica anos, tem um amigo me ligou essa semana, tá há uns 3 anos planejando, sonhando, fazendo conta, planejando, sonhando, fazendo conta. Assim, porque ele só está olhando para o negócio dos outros. Ele ainda não parou para analisar a vida dele e falar o que, que cabe na minha vida disso daí. Ele está pensando o que, que vai me dar mais lucro pelo lucro que os outros têm dos negócios deles. Aí, uma coisa assim, um exemplo que eu sempre dou nos cursos e tal, é assim, padaria. Você pode, você tem padaria que tem... que é... tem uma padaria que eu vou em São Paulo que ela é gigantesca, ela é maravilhosa. Quando eu tô lá, às vezes fico hospedado num bairro lá que é uma padaria incrível. O dono daquela padaria deve ser muito rico. Tem outra padaria que eu vou, no meu bairro, que ela é pequenininha. O dono ali, ele tem uma vida mais modesta. É o mesmo negócio. Muda a capacidade de investimento. Que é isso, você tem 1 milhão para investir, você tem 100 mil. Né? Você tem coragem de pegar crédito no banco, está seguro? A capacidade de investimento, a capacidade gerencial, o seu conhecimento técnico sobre o que você quer fazer. Então isso faz diferença entre uma mega propriedade rural super lucrativa, ou pequenininha super lucrativa, e uma grande fazenda falida. Né? Ô, Wilde, você queria concluir alguma coisa? Posso fazer uma pergunta? Pode fazer. Se eu lembrar de mais coisas, tem mais coisas para falar sobre isso, né? Mas... tem, tá. Mas então, eu tenho uma questão que, assim, a pessoa às vezes não tem o dinheiro suficiente para comprar uma terra, né? Existe algumas alternativas para ela ter um negócio rural? Sem ter a propriedade da terra? Tem algumas alternativas. Alguns produtos... que são de ciclo mais curto, você pode arrendar uma propriedade e plantar verdura. Eu tenho um amigo que ele fala, se o cara me arrendar a propriedade 5 anos, eu planto café. Porque o café, que quando para muita gente está começando a se pagar, ele falou, para mim com 5 anos eu já tive lucro, já valeu a pena. Se o cara não quiser renovar, eu corto todos os pés de café, desde o plantio da muda, em 5 anos ele consegue tirar. Em 5 anos ele consegue tirar lucro. Uau! Ele falou, em 5 anos, se eu tiver um contrato de 5 anos, eu planto café. Mas ele se especializou muito em café, o café dele é muito bom. Para isso, aí eu vou estender um pouco mais a resposta, assim, para isso ele chamou um cara que era muito bom de café, pagou um bom dinheiro para esse cara, ensinar para ele que já era muito bom em outras coisas, como o café dele se transformaria num café especial. Então ele investiu num profissional capacitado, e no conhecimento dele, o melhor investimento que ele fez. Agora, ele chegou nessa conta. Então, ele arrenda uma propriedade de 5 anos e faz isso. Mas você pode fazer isso com verdura, isso não vai dar certo para todo mundo. Dá certo para ele que ele tem a manha dele. Os clientes dele, o lugar que ele mora, tudo isso. Mas você pode arrendar e produzir banana, verdura, mandioca, coisa de ciclo curto, você pode arrendar. Um outro negócio, tem alguns modelos. Você, às vezes... não tem uma fazenda, podemos trazer o exemplo do café ou do azeite ou de qualquer coisa, mas do queijo, vamos falar de queijo. Você não tem uma propriedade suficientemente grande para você comprar, para você ter um monte de vaca. Você pode ter uma propriedade pequena, você tem 5 vacas. Aqui a gente tem em Paraíso um sítio que é um super caso assim disso. O cara tem 5, 7 vacas, então ele tem as vacas dele. Eu já fiz isso. Alimenta, e ele faz isso com o leite dele, e ele compra leite dos outros e faz queijo também. Aí ele tem um parâmetro de qualidade, que é as vacas dele, e a partir desse parâmetro de qualidade ele pode comprar leite de outros produtores. Né? Tem muita gente que faz isso com café, o cara tem 200 pés de café,
na propriedade dele pequena, numa pequena chácara. Ele entende muito de café, ele prospera, aquilo ali é uma escola para ele, e ele compra café de outras pessoas e monta ali um negócio ajudando outras pessoas, vendendo, colhendo, dando assistência técnica para o cara produzir para ele. Mas tem uma outra coisa que eu aconselho, que não é muito fácil, mas que é uma boa, eu acho uma boa dica, assim, que eu recebi de outras pessoas e já fiz isso. Antes de você, quando você realmente quer montar um negócio, por exemplo, com frutas vermelhas. Todo mundo que quer trabalhar com fruta vermelha, eu dou esse conselho. Antes de você plantar 20 mil pés de framboesa, começa a atravessar a framboesa dos outros. E atravessar nem sempre é ruim, não. O meu mestrado foi sobre intermediação comercial. O cara plantou, você está vendendo e é um negócio. Você vai aprender ali, né? Porque você vai aprender a cadeia do frio. É. Né? A framboesa ela não pode melar, ela tem que sair o quanto antes, idealmente em 2 dias ela tem que sair da roça do cara para a mesa do outro. Então você tem que pegar ali, o cara colheu, você atravessa, leva isso para um mercado numa cidade grande, porque fala, ah, mas eu vou congelar. Congelar perdeu metade do preço. Metade do valor comercial foi no congelamento. Framboesa, morango, amora, vale fresco. Então, desidratou. Desidratou não vale igual fresco. A não ser que você agregue uma embalagem ali, uma historinha. Se você tem um processo de desidratação, esqueci como é que chama agora, que é igual faz sabão em pó, tem uma... Daqui a pouco eu me lembro. É a redução. Não. Que a fruta mantém todas as características dela. Tá. Então, você consegue desidratar qualquer coisa. Leite em pó, ele é feito assim, né? Só que custa 100 mil, 150 mil uma máquina dessa. Então, para você agregar valor com esse investimento, você precisa ter escala que justifique isso. Então, para você calibrar com frutas vermelhas, mesmo com lúpulo, algumas coisas assim, vale a pena você começar a comprar do produtor e vender para você dominar. Escala de investimento, que se vale a pena fazer um investimento numa Fiorino, num fogãozinho pequeno, se vale a pena fazer um investimento num caminhão frigorífico. O que que vale a pena de investimento? Qual é a sua clientela? Para quem que você vende? Aí você fala, dominei isso daí, que é o contrário, né? Você não planta para vender, você vende. Fala assim, essa é uma... Porque você vai precisar fazer isso. Ou alguém vai fazer para você. Se você quer dominar essa parte da cadeia, você começa a atravessar, aí começa a plantar. Então, aí você inclusive consegue fazer o capital para investir na sua terra, né? Para comprar uma terra propícia para isso. E ter certeza, porque é muito mais fácil desfazer de um fogãozinho, né, e meia dúzia de embalagem que você comprou ali, do que desfazer de uma terra e refazer outro negócio. Então, tem esse meio também, né? Mas tem, além de fazer essa... arrendar uma terra, existe, você vê outra possibilidade, não? Se o cara não tem a terra, né? Olha, se você quer fazer um negócio rural, né, assim, trabalhar com plantio e tudo mais, você precisa da terra, ou você precisa de um parceiro que tenha terra, né? Pois é, eu tinha pensado nisso, né? Você pode entrar com uma parceria... Você pode entrar com a grana, porque talvez quem já está na terra tem um pouco mais de conhecimento que você, né? É. Você vem de fora. Você pode entrar com uma grana e pode entrar com um sistema de parceria, de sociedade. A terra é da outra pessoa. É. Mas as plantas que estão ali em cima é dos dois. Uhum. Né? Isso precisa estar muito bem amarrado, né? De novo, a gente tirando o romantismo de todas as nossas conversas, assim... É um casamento, é um, né, casamento, é uma sociedade. E a mesma coisa de você montar um negócio junto. Então você pode ter uma parceria, onde o seu dinheiro não é suficiente para comprar uma terra, mas é suficiente para comprar uma desidratadora, umas mudas, né? Um implemento que às vezes a pessoa precisa, um centro de torrefação, o que seja, para a pessoa viabilizar o negócio dela. Então você viabiliza, você é o investidor do negócio alheio. E aí você pode usufruir também daquele espaço como um espaço que é a sua fábrica, né? Você trata isso como tem um chão de fábrica, você alugou o galpão ou fez uma sociedade com o dono do galpão e você está produzindo ali. Então esse negócio também é comum. O que é ruim é o dono da terra, ele querer um parceiro para uma parceria que só interessa para ele. Né? Querer usar o outro, né? Querer usar o outro. Fala assim, ah não, eu quero uma pessoa aqui que vem aqui produzir
E metade é dela, metade é meu. Isso é péssimo, cara. É, isso é uma relação de trabalho horrível. Então, assim, pra quem tá vendo, assim, né, e pensa nessa coisa, assim, ah, vou comprar uma terra e vou arrumar um meeiro. Isso é uma relação de trabalho horrível. Que isso pode, no limite, isso pode beirar uma escravidão. Porque você pode ter bons acordos desse tipo. Você tem um bananal formado. Ah, você já tá formado. Você tem um bananal formado, você chega pra um cara e fala, vamos cuidar, você quer ser meu... Isso na cultura da banana é bem comum. Só que a banana, é difícil dela dar um prejuízo. Né? É difícil dela... Todo mês, vamos dizer, você tem... Não é essa a conta da banana, mas você tem 5 mil metros de banana, isso te dá... 5 mil, né? 1 hectare de banana, isso te dá R$2.000 por mês. Primeiro que é ruim você fazer uma parceria com um cara onde ele vai trabalhar um mês inteiro e vai ganhar menos de um salário mínimo. Ponto. Mas vamos dizer que seja esse o caso, tem 3 mil metros, ele vai ganhar 1.500, vai ganhar 1.500. Mas ele não vai trabalhar todo dia lá, né? Também tem... Isso é um parâmetro, né? A pessoa vai trabalhar todo dia, ela precisa entrar, essa é a lei. A lei é assim, a pessoa entra para trabalhar, depois que ela sai, ela tem que receber um salário. Essa é a lei. Ela pode se garantir no trabalho e... Ela pode se garantir no trabalho e falar assim, não, eu faço 5 mil reais aqui nesse espaço e faço 10, é 5 mil ou 5 seu. Pode ser. Se a pessoa não fizer nada, você tem que garantir um salário para ela, você é o dono da terra. É, né? Essa é a lei. Essa é a lei. A pessoa não pode entrar para trabalhar para ganhar menos que o salário. Para ganhar menos do que um salário mínimo. Né? Por isso que você tem um mínimo. Senão é análogo à escravidão. Ou se você não pode vender para ela assim, ah não, se você quiser, eu te vendo o facão, vou descontar o facão do seu, né, do seu ordenado, a luva, a bota, você tem que fornecer o equipamento para a pessoa trabalhar na sua terra. Se ele é seu funcionário, se ele é seu sócio, né? Aí você pode ter uma sociedade. E isso que é isso, eu não estou condenando todos os acordos de meia. Né? Isso é muito comum aqui na região, como eu falei, com banana. Isso pode ser lucrativo para os dois. Só ressalto que é preciso ter muito cuidado com esse tipo de acordo. Porque é... Pra não virar um tipo de feudalismo que é tinha, um trabalho de servidão, né? Uma coisa que você... Isso pode ser bom negócio, mas tem que ser um bom negócio para os dois. Porque o maior, além do seu conhecimento, o outro grande patrimônio que você tem é o seu funcionário. Ou o seu parceiro, mas em geral um funcionário. Cara... Cada vez mais um funcionário é um bem super precioso, porque ele está acumulando conhecimento sobre a sua terra, sobre a sua dinâmica. É uma pessoa de confiança, uma pessoa que se ela tiver de boa, você pode sair para descansar uma semana. Oferece umas semanas de descanso justo para ele, né? E faz dessa relação de trabalho uma relação de parceria e que seja justo, né? Porque senão você começa o seu negócio já sujo, perde um funcionário, né? E perde a razão de todo esse movimento de sair da cidade, de vir para o campo, né? De investir. Então, ver o outro cara trabalhando, ele sentir que está ganhando dinheiro, ele trabalha motivado. Aquele cara que fica meio enforcado. Tem uma coisa que aconteceu na pandemia. Você tem uma hora, tem uma análise econômica disso, que é assim, nos primeiros meses da pandemia, as pessoas dispensaram os empregados domésticos e começaram a fazer os serviços. Aí você tem uma curva de venda de robozinho aspirador, esfregão com mais eficiente que torce sozinho no balde, máquina de lavar louça. Por que você não comprou uma máquina de lavar louça quando você tinha empregado? Entendeu? Porque, e aí é outra coisa também, para transformar isso para o campo. O que foi a minha virada de jogo e o que eu atribuo... Tem muitos fatores, assim, para o meu sítio ser mais rentável do que eu acho que a média de sítios que eu conheço era. Eu pego na enxada junto com o meu funcionário. Então eu sei o trabalho que dá aquela capina. Não exige que ele capine uma área maior do que eu mesmo consigo capinar. Então eu sou o meu próprio parâmetro e o cara consegue capinar. Geralmente um cara consegue capinar mais do que eu. Então, eu sou o meu parâmetro mínimo. Eu sei o trabalho que dá carregar
esterco, 2 dias carregando 2 toneladas de esterco. Então, assim, eu também faço esse trabalho. Então, eu vou investir numa carretinha para carregar esse esterco. Quando eu comecei a estudar mais de adubação e comecei a investir em equipamentos, não tem um termo bom para isso, a gente chama isso de despenosidade, que deixa o trabalho menos penoso, né? Cara, às vezes as ferramentas nem são tão caras. Se você coloca, se você não contar o bem-estar do seu funcionário, contar a produtividade, você nunca pode falar assim, ah, não, eu não vou comprar um tratorzinho não, porque o fulano capina. Pô, põe o fulano para fazer outra coisa, cara. Compra um tratorzinho desse para capinar. Mas você, metendo a mão no enxado, você dá o valor, porque você sabe. Eu sei como é duro, eu não quero que o cara faça isso, porque ninguém quer trabalhar na roça. Então, assim, eu sei que é duro fazer isso. Eu sei que um dia que ele passa capinando, é um dia que eu perco dele colhendo. Ele é um cara inteligente, que ele pode fazer um trabalho mais minucioso, que é colher, e eu boto o meu tratorzinho para capinar. E vai capinar aquilo ali em meia hora. Entendeu? Então, como eu faço o trabalho, eu sei a penosidade do trabalho e eu tenho tudo na ponta. E aí vou agregando, né? Para emendar as outras coisas. Eu tenho tudo na ponta do lápis. Quanto custa um tratorzinho? E se eu comprar um tratorzinho e eu tirar esse cara dessa capina e botar ele para fazer um trabalho menos penoso e mais rentável? Que é plantar, colher, manejar, podar. Entendeu? Então, quando eu comecei a investir nessas coisas, uma adubação que a gente fazia em 2 dias, eu passei a fazer em meia hora. Que fui buscando formas mais eficientes de trabalhar. Pô, imagina, eu ganhei 2 dias por semana de um funcionário. Cara, é 40% do tempo do cara. 40% de produtividade a mais é 40% de, mais do que 40% de lucro a mais. Então, essa é a diferença de você ganhar 2 para ganhar 3.500, entendeu? De ganhar... Então, atenção nisso também, eu nem lembro por que eu comecei a falar disso, mas essa coisa das parcerias, né? Então, se você quer ser um parceiro, então, dos dois pontos de vista, para quem aceita ser parceiro, você pode entrar como um investidor, né, numa outra posição, ou você, na condição de proprietário da terra, que quer propor uma parceria para alguém, você só vai ganhar se o outro ganhar também, né? Se for para explorar o outro, não tem mais bobo no mundo, né, cara? Cada vez menos... Não tem mais bobo, mas tem os mais espertos, né? Tem os mais espertos, mas... Mas eu acho que o dinheiro até do cara não rende, viu? Eu não sei. É, ali na frente, cara, você vê que tem pessoas que fazem maracutaias, assim, e se dão bem por um tempo, né? Mas se você vê negócios que prosperam por muito tempo, são negócios que, onde a pessoa tem um cuidado... Sabe? Com quem tá junto com ele ali. Carinho aí também. É aquele negócio, né? Quer ir rápido, vai sozinho, né? Quer ir longe, vai junto com os parceiros. Ninguém chega lá sozinho. Seja lá o negócio que você montar, você vai precisar de parceria para vender. Você não faz uma feira sozinho. Você precisa montar uma feira, você precisa ter outros produtores. Né? Você não... Não produz tudo. As relações, né? Primeiro parágrafo do capítulo do livro de Geografia, Interações Espaciais. Ninguém faz nada sozinho. Desde que o mundo é mundo, o homem precisa interagir com outros lugares para pegar as matérias-primas que ele não produz, que ele não tem. Então você vai precisar... Eu só faço compra de adubo coletiva. Eu não vou comprar 3 sacos aqui de torta de mamona nunca. Porque 3 sacos de torta de mamona é o preço de 4 sacos de torta de mamona quando eu compro... com os meus parceiros aqui. Então a gente vai, anda 100 km a mais, negocia um caminhão de fertilizante, ele e cara deixa aqui 5%. 10 sacos para mim, 10 para o outro, 10 para o outro, 10 para o outro, eu fico usando isso aqui 6 meses. Entendeu? Então, quanto que eu economizo nisso e quanto que eu beneficio o meu parceiro que vai fazer feira junto comigo, que vai atrair mais clientes, porque tem mais variedade de coisas na feira. Uhum. E aí você vai encadeando um ciclo de prosperidade, entendeu? Virtuoso. Um ciclo virtuoso, exatamente. Então, cuidar bem dessas parcerias, tanto pelo prazer de estar na roça, pelo prazer de ser o seu amigo. Então, assim, o Ernest fala muito que a gente precisa aprender com as plantas isso, né? Que ele fala que a gente está acostumado à concorrência e competição, né? E as plantas estão acostumadas com cooperação. Se você coloca as plantas para cooperar e você também, na sua interação com as plantas e com as pessoas, coopera,
Amplia, seu... né? Tipo assim, às vezes o cara fala assim, eu vim aqui que eu vou engolir todo mundo. Aí tu fala, pô... Vai ter uma indigestão. Vai ter uma indigestão, né? Eles fizeram um estudo recente que tem sapo e aranha que se ajuda. Tem, a cooperação interespécies, né, assim, é o tubarão que abre a boca ali pro peixinho limpar, ele não vai engolir o peixinho tá limpando ali, né? É, isso, muitos bichos fazem isso, né? Enquanto o sapo ajuda a proteger os filhotes, enquanto a aranha fica em cima, se um bicho vem atacar o sapo, a aranha vem bater junto também. Sim. Isso eu não sabia, não. E quando os filhotes já tá grande, a aranha simplesmente pega, dá tchau. Dá tchau é a maneira de dizer, né? E vai embora. Encerrou a parceria, cada um pro seu canto. E cara, aí, você vai falar mais, cara? Ou já deu? Eu sempre tenho coisa para falar, mas aí o vídeo vai ficar muito grande. Na hora, vão... Que horas são? 3h15. Não, mas então nós temos que fazer o seguinte, cara. É, muitas pessoas vão gostar dessa nossa conversa, né? E talvez elas vão querer aprofundar, saber mais detalhes. E como é que elas fazem, né? E o que você oferece para elas? Olha, eu faço consultoria também, né, nessa área. Tanto de, eu gosto mais, como eu falei, eu gosto mais de ensinar a técnica de agrofloresta, sobretudo para quem quer trabalhar com negócios agroflorestais. Mas eu também faço consultoria para ajudar a pessoa a entender o potencial da terra dela, né? Quando a pessoa compra um sítio e ela quer... Tanto aonde que ela posiciona os equipamentos, a casa, o galpão, o curral, ou o que seja, de acordo com o negócio que ela quer montar, até a técnica de plantio e a proposição de um modelo de negócio, que pode ser a combinação de mais de uma agrofloresta, um cultivo, uma monocultura orgânica. Eu gosto mais de trabalhar com agrofloresta, né? Eu acho mais inteligente, mais rentável, mas também ajuda a pessoa que quer montar um outro negócio que esteja dentro da minha esfera de conhecimento. Se a pessoa opta, e aí eu encaminho a maioria das pessoas para o ponto aonde ela começa a necessitar de especialistas, né? Eu conheço de muitos mercados, porque trabalho com muitas frentes diferentes, já trabalhei com muitas frentes diferentes, e sou consultor de vários negócios, assim, então eu consigo levar a pessoa até um certo ponto. Se a pessoa fala assim, eu quero produzir oliveira, eu entendi, ônus e bônus de uma fazenda de oliveira, esse é o meu negócio. E ela quer produzir a oliveira, um sistema mais monocultura de oliveira, aí eu vou encaminhar ela para um agrônomo, para um especialista naquele produto que ela quer como carro-chefe. Se for um produto que não é do meu extremo conhecimento, ou, né, assim, extremo conhecimento é uma expressão ruim, mas... Uma coisa que eu tenho segurança e domínio, ou se eu conheço alguém melhor e mais disponível em caminho. Então essa primeira abordagem é o que eu tenho feito mais, né? De entender a pessoa, encaminhar ela. De campo ali, né? Trazer para ela os elementos para que ela possa decidir que tipo de negócio e por onde que ela vai seguir, né? Tem várias pessoas interessantes que fazem, né, que conseguem ter esse olhar também, mas tento quebrar um pouco do romantismo e trazer um pouco também do projeto de vida, né? Um pé lá, um pé cá para atingir o objetivo de quem quer, seja mudar de vida da cidade para o campo, seja para quem quer dar uma virada no tipo de vida que está levando no campo e que não está achando muito viável, né? E aí, então, a gente vai colocar o seu telefone aqui embaixo e na descrição do vídeo. Sim. Certo? Quem quiser seguir no Instagram também... Ah, boa. É onde eu... Eu não sou um cara super ativo, assim, né, nas redes sociais, mas volta e meia tento colocar algumas dicas, algumas ideias ali no Instagram, que é o sítio/vento. E, às vezes, algumas receitas de... Às vezes, um fertilizante ou uma dica de negócio... ou uma planta, ou uma adubação verde, né? Tô sempre tentando trazer algum elemento de dicas. E aí tem um curso online também. Ah. Isso é legal. Tem um curso online de sistemas agroflorestais. O link fica lá no Instagram do sítio. E que nesse curso tem um módulo sobre economia agrícola, né? Sobre como montar um negócio sobre cestas orgânicas, como montar... Vantagens e desvantagens de você vender seu produto no atacado,
CSA, que é um outro modelo de negócio também rural. Então tem um apanhado de possibilidades ali de negócios também no, dentro desse curso, que eu coloquei num preço que é o mínimo viável possível, para que seja acessível para todo mundo, né? Legal. E também no futuro pode ser que você comece a fazer alguns podcasts. Tem esse projeto, né? Eu gosto de falar, devo perceber, né? Então... É, e eu tô aqui para te ajudar, cara, na hora que você quiser. E a gente, tamo junto aí. Valeu, de legal. Novo. Wild, obrigado, foi muito legal. E assim, eu cresci com muito ódio social, assim, né? E, pô, ser moleque na periferia e tal o tempo inteiro, apanhando polícia. E... Essas coisas você vai crescendo com um pouco de ódio social mesmo, né? Revolta. De revolta, assim. Então, tentar hoje não colocar isso na minha relação com as pessoas, assim, né? Porque isso precisa sair de mim, né? Já antecipou isso aí. Se o quê? Você conseguiu dissipar esse negócio assim, já tirar de vocês? Ah, cara, em grande medida sim, né? Mas quando... A gente muda um pouco da forma como a gente reage, né, aos gatilhos, assim, né? Ainda tá dentro de mim isso, assim, de ver, né, de me indignar com certas injustiças, coisas que eu já passei, coisas que às vezes eu ainda passo, né? De estar andando... Com uma. Tipo assim, eu não posso ir num lugar de bacana, que é porque eu sempre vou escutar. Você trabalha aqui? Entendeu? É tipo assim, se eu me trago uma água, por favor? Você já escutou isso? Muito. Nossa. Né? E das pessoas falarem assim, me julgar pelo meu carro, me julgar pela. Né? Pela roupa, mas... Pela roupa. De. Então, assim, isso desperta um lugar, assim. Que nem eu fui ajudar um cara outro dia que tava bêbado. Aí o cara falou assim, ah, sou o preto ladrão, tira a mão de mim. Aí enquanto eu assimilava aquela frase, pensando, o que eu vou fazer? Tinha um negão lutador de jiu-jitsu, que era meu amigo, que estava comigo na outra mesa, a gente estava num bar, assim, na praia. Um cara de 120 quilos, assim, gigante, catou o cara assim e jogou ele... Arremessou o cara, enquanto eu nem tive... Eu demorei a ter um tempo de reação. Que bom. Aí eu falei, pelo menos, não fui eu que fiz. Mas a minha vontade, se demorasse mais 5 segundos, a minha vontade era essa também. Eu já fui. Porque o cara bebeu e não queria pagar a conta do bar. Aí eu fui falar assim, amigão, o pessoal do bar não tá te roubando não, né? A gente tava aqui, viu? Porque ele era amigo de uns amigos meus. Então eu me senti na obrigação de evitar, porque ele tava se alterando com a garçonete, assim. Aí eu falei, não, cara, falta 20 reais mesmo, assim, eu vi, eu conferi e tal, confia em mim. E ele disse, aí o cara jogou ele longe, pisou em cima dele, catou o dinheiro no bolso dele, pagou as meninas e a gente foi embora. Mas essas coisas ainda, tipo, eu fiquei muito, eu tô contando isso agora, isso faz anos. Então em algum lugar dentro de mim ainda isso não tá curado, não né? Tá curado, né? Então, assim, mas a forma como eu reajo hoje, sem violência, sem dizer que todas as pessoas brancas são assim, todas as pessoas que nasceram numa condição financeira melhor que a minha são assim, isso já mudou muito, né? Nossa, bacana. Mas quando você é pequeno, assim, pô, tinha... Polícia encosta 15 pessoas no muro. Levou quem pra delegacia preso? Eu. O cara falou, não vou voltar de mão a banana, não. E eu tinha dreads ainda, né? Levou eu, falou, mas eu falei, mas o que eu fiz? Ele falou, não interessa o que você fez. Entendi. Entendeu? Então, esse... Só que aí, a ideia, assim, de morar no mato também, aonde, ou na roça, ou entre os índios, assim, onde as pessoas, de alguma maneira, te julgam muito menos. É isso mesmo. Por essa... Ainda, é lógico que tem preconceito, né? A gente não vai romantizar que no interior não tem preconceito. Mas é bem menos. O meu vizinho aqui... Verdade. Você tem justiça social em todo lugar, mas ele tá mais interessado se eu vou ter conflito com ele por causa da cerca, se a forma como eu o trato. Se o meu boi ou minha vaca vai pra lá, dele vem pra cá. Como é que a gente resolve esses pequenos, né, desencontros da vida
do que a aparência, a sua do que cor, a minha aparência, entendeu? Porque o outro, né, aquela história do Buda que a gente tava contando ali, quando o cara vem te agredir, ninguém que... O homem que está em paz não quer guerra com ninguém, né? Dizia lá o poeta. Então, se a pessoa vem te agredir, ele é uma pessoa em sofrimento, né? Se você não o enxerga como alguém em sofrimento, você vai... reagir àquilo. Tem no Bhagavad Gita, tem uma historinha de um monge que se atraca com um cara na praia. Tá, um monge não, mas um cara religioso, um buscador, assim, não lembro como eles chamam no Bhagavad Gita. Ele se atraca assim com o cara e aí ele fala assim, pô Deus, você não conseguiu me ajudar porque você não jogou um raio no cara. Assim, vulgarmente falando assim, da história, né, resumindo, mas ele fala assim, eu só vi uma bola de raiva, eu não conseguia saber quem era o ladrão e quem era o santo. Como que eu ia diferenciar os dois ali? Legal. Então, assim, a partir do momento que você ficou igual a ele, eu não conseguia diferenciar para poder te ajudar, né? Então, não sei, eu não lembro se você estava no Bhagavad Gita ou se foi num livro de estudo de um capítulo das virtudes do Bhagavad Gita, mas a história é essa. História, então, quando é a gente não entende aquele ali como uma pessoa em sofrimento, né? Que às vezes está lá, se iguala a ele, pagando de gatão na rede social, porque eu sou isso, porque eu sou aquilo, mas no fundo tem um fel nas palavras doces ali, né? E se você não... Caralho, você não consegue nem ajudar, né? Tem, que é a história do Buda, que o cara cospe na cara dele e ele fala assim, eu te entendo. O cara, ele não queria... Ele, no fundo, ele nem ele sabia. Mas ele queria acolhimento, né? Então, se você, em vez de... Eu tenho... Assim, eu não sou assim. Não sou. Um monte de gente com outro vídeo lá falou assim, ah, você é um cara iluminado. Eu falei, não sou um cara iluminado, não. Eu só tenho a compreensão intelectual, ainda que a experiência nem sempre seja essa, né? E a compreensão intelectual não é nada, né? Mas se esse é o caminho que eu tô, o exercício que eu faço sempre que alguém me tira do sério, mas não necessariamente o resultado é sempre bom, né? Ô, Wilde, eu não sei se vou incluir essa fala aí, eu não sei se tem alguma coisa que você não gostaria que... Tudo bem, né? Acho que sim. Acho que tudo bem. Então a gente pode dar continuidade à nossa série de vídeos? Vamos? Vamos.